All right, dying guy. You got about 20 more seconds to find the key. Ugh. What seems to be going on in here? Oh my god, it's Mr. Beast! E aí, rapaziada e pouquíssimas garotas que me assistem. Novo vídeo e eu acho que vocês se lembram do Mr. Beast. O maluco é bravo e eu já falei sobre esse cara aqui algumas vezes. Hoje eu queria falar com vocês sobre uma animação que uma galera me pediu pra falar. Uma que foi feita por aquele canalzinho de animações macabras que eu adoro e eu já falei sobre aqui também. Quando eu fiz um vídeo sobre uma animação que eles fizeram do Nikocado. O Mitch Canyon, que conta hoje com seus humildes 3,76 milhões de inscritos, e tem a melhor pior animação que eu já vi na vida. E eles fizeram um vídeo do Mr. Beast chamado Eu Salvei Uma Vida Humana? Desafio. Ai, ai, eu tô até com medo de ver o que que tem aí, mas bora ver o que que o Mitch Canyon tem a dizer sobre o Mr. Beast. Today, I just bought my most terminally ill fan his replacement heart. Oh my god. Is that Mr. Beast? Até aí tá igualzinho, velho. É bem assim que começa. Mas calma lá, então. Esse aqui é o Mr. Beast, obviamente. É o Jimmy. Então, aqueles devem ser o Chandler, o Chris e o Carl. Mas tá, então ele comprou um coração que serviria pro fã dele, que tá em um estágio terminal, aguardando doação, e vai fazer um jogo com isso. Véi, tá bem mais pra um jogo mortal do que um joguinho do Mr. Beast, porque não é possível. Vai com calma aí, ô Mr. Beast do mal. E agora que eu vi, olha as bochechas e o bigodinho dele. Só que, de longe, o mais engraçado é o Carl, eu acho. O Mitch Canyon força pra caramba nos traços, mas ainda dá pra reconhecer todo mundo de boas, né? O cara é brabo demais na animação, velho. This kid looks sick as heck, dude. Bruh. Ah lá, ah lá. É muito Chandler mesmo. Ele ali fazendo os comentários óbvios de Chandler que ele sempre faz. Apesar de que, né, ele chamou o velho fudido e moribundo de garoto. Isso ficou muito bom, velho. E o que que tá escrito ali? Eu odeio a minha vida. Clássico do Carl. E é idiota quando eu perco. Hashtag pornô de caridade. Que desgraça de pornô é esse, será? Que isso, Chandler? E o Chris também tá com uma camisa escrito hashtag pornô caridoso. Mas o que, véi? Será que o Mr. Beast vai fazer esse tipo de caridade também? Do you want a heart to save your life? Or do you want a Mr. Beast rap Tesla? Quanto que tá um Tesla hoje em dia, será? Ah lá, tá 400 mil no Brasil. Aqui com certeza é um carro foda-se que a gente ignora e não vai comprar porque não tem dinheiro. Mas olha só, 40 mil dólares nos Estados Unidos. É carinho até pra quem mora lá, mas nem tanto também, né? Dá pra comprar. Apesar de que, né, um Tesla é um Tesla, né, velho? Quem não quer um Tesla? I would literally kill myself for a Tesla. Good boy. Bom garoto, mas o quê? Deve ser bem assim mesmo quando ele oferece uma opção pra pessoa e aí a pessoa vai na opção que ele quer. Parando pra pensar, direto esse tipo de coisa acontece, né, velho? Now! Ah não, ele só virando a cabeça e continuando depois dessa pausa dramática. Muito bom, velho. É o Mr. Beast, cara. Eu vejo o Mr. Beast nesse personagem. Apesar de ele ter um ar levemente mais maligno e parecer que quer aprontar alguma coisa. Quer dizer, ele tá fazendo um jogo mortal ali. O Mr. Beast de verdade não faria uma coisa desse nível, eu acho. Now, you have to search these 100 coolers filled with human hearts to find the Tesla key. Só o Chandler trabalhando, né, cara? O Chris no celular e o Carl ali parado moscando. Olha essa animação do Carl, velho. Eu dou risada só de olhar pra esse bicho. Na moral, eu tô de cara com os detalhes que o Mitch Canyon pensa pro treco ficar parecido e coerente com a vida real, enquanto coloca uns absurdos ali e outros aqui. Mas a representação tá muito boa mesmo até agora. Só que, assim, o cara tá de cama. Como que ele vai procurar as chaves dos coolers com os corações, ô Mr. Beast maluco? E na moral, sem corações? Da onde que o Mr. Beast tirou isso? Porque o Mr. Beast tem isso? Que doideira, velho. Man, I wish I was terminally ill. Your boy be driving a Ford Explorer. Bruh. Vai lá, Chandler. Cara, deve ser muito bom fazer parte da equipe do Mr. Beast. Porque, assim, você tá ali de boas, participando de uns videozinhos. Aí, do nada, tá participando de uma competição valendo 50, 100, 200 mil dólares. Quem não queria, né, velho? Eu queria. Por favor, Mr. Beast, me chama pra trabalhar com você. Yeah, I mean, I don't know if this guy should be doing this. He looks really sick, Jimmy. Que...
Como assim o Mr. Beast derreteu o Carl, velho? Tudo em nome do show, não é mesmo? Tadinho dele, velho. Enquanto isso, Chandler ali brincando de pisar no coração? Ou será que ele tá fazendo o código Morse pra salvarem ele desse Mr. Beast maligno? E o Chris, a mesma coisa, tá posando ali. É código Morse, velho. Eles estão falando, me salva, me salva. Mas, na moral, o que você fez com o Carl? O que você fez com ele, Jimmy? Man, I'm looking to play some Among Us with my boys. Nope. Ok, por essa eu não esperava. O Mr. Beast simplesmente teve um segundo Carl? Como se... Que é isso, velho? Eu não sei explicar isso. Me lembrou até do carinha de South Park que sempre renasce, mas ok, né? Que isso foi inesperado, com certeza foi. E eu acho que pra todo mundo. E o melhor foram as notas caindo junto. O cara solta dinheiro até por onde não faz nem sentido, né, velho? Apesar de que ele soltou um carro que faz muito menos sentido que o dinheiro. All right, dying guy. You got about 20 more seconds to find the key. Oh, what seems to be going on in here? Oh my god, it's Mr. Beast! Oh, I've been a fan since 1 million subs. Oh, man, this is awesome. Essa galera que é fã desde o começo é a mais engraçada. Altos comentários tipo, quando eu cheguei aqui, era tudo mato. Ou, tô aqui desde os 10k. Mas o pior é que eu mesmo tenho a minha lista de youtubers que eu comecei a acompanhar desde quando era tudo mato. É muito bom ver o pessoal que a gente apoia crescendo desde o começo, né, cara? Always great to hear. Here's $5,000 and we just planted 2,000 trees outside of Liberty, Missouri in your name. Thanks for being a fan. Bye-bye. Ok, eu só consigo agradecer e dar um coração mesmo. Agora, o Mr. Beast tá em outro nível. Ah, você é meu fã? Toma aqui $5,000 e eu plantei 2,000 árvores no seu nome. Quer dizer, ele pode fazer isso se ele quiser, mas o que diabos as árvores têm a ver? Apesar de que realmente é o Mr. Beast, ele tem muita grana. Não precisa ter lógica, ele só vai lá e faz o que ele quiser e já era. Ah, I got it. I got the Tesla key. Congrats on your new car. É tanta coisa acontecendo que a galera até esquece do principal, né, cara? E essa é uma coisa que eu acho muito foda nos vídeos do Mr. Beast, porque ele dá meio que umas pausas pra focar em umas coisinhas que nem tem tanto a ver assim com o vídeo, mas ao mesmo tempo tem. Eu nem sei explicar, eu só sei que deixa tudo bem mais dinâmico, divertido e interativo. Now, unfortunately, you won't be able to get a new heart and you're still on track to die in about 2 weeks. É foda, realmente. Agora ele tem o Tesla. Mas ele ainda vai morrer sem um coração. Eu tô rindo porque é uma animação, mas é trágico. Isso que eu chamo de dar vida pelo treco mesmo, né? E o pior é que eu acho que tem uma galera na vida real que ia no Tesla e ia tacar o foda-se pro coração, igual esse cara fez aí. Sério, tem um pessoal bem doido e sem noção. Eu mesmo acho que eu conheço uma galera que faria isso. But don't worry. We will be planting 2,000 trees outside of Liberty, Missouri in your name. Also, we will be planting 1,000 trees for every million views this video gets. Tudo é plantar árvore, velho. Nossa, mas tratar as boas ações do Mr. Beast como meme parece tão errado, só que ao mesmo tempo é tão engraçado. Bem que o Mr. Beast podia plantar 2,000 árvores em Liberty, Missouri por eu estar falando sobre ele nesse vídeo aqui. Esse deve ser o lugar mais arborizado do mundo, na moral. So please share, like and comment. And rewatch this so we can keep this brave man's legacy alive. E assista de novo. Caramba, Mr. Beast, ajuda esse cara, tadinho. Você vai só dar o Tesla pra ele vazar. Tem um cara morrendo aí na sua frente. Salva ele, cara. Esse Mr. Beast do mal é do mal mesmo, pelo jeito. Well, I have a donor coming out of state to bring me a new heart in a few days, so I think I should recover, okay? Bruh. A cara do Mr. Beast. Mas é o quê? Então o cara vai ficar safe? Por isso que ele preferiu o Tesla do que o coração, então? Agora tudo faz sentido? Claro que, de acordo com os meus cálculos, algo de muito ruim vai acontecer com o cara que tá vindo pra doar. Quer dizer, o cara que vai doar um coração, então... É... Mas pelo menos com o fã do Mr. Beast vai ficar tudo bem, então, né? Será que ele vai plantar mais árvores pra comemorar? Jogou o carro pela janela e vazou de paraquedas, velho. Ah não, muito bom, ele ficou full tiltado com isso. Só que, realmente, todo o jogo foi à toa. É claro que o Mr. Beast do mal ia ficar putaço. Today, I just bought this entire hospital.
É o quê? Então, no final das contas, ele comprou o hospital e explodiu tudo? Mas, oh, que fofo. Ele ainda comprou o hospital antes de explodir tudo. É, né? Ele teve que improvisar, já que as coisas não saíram como ele esperava. Mas, Mr. Beast, Jimmy do Mal, o Chris e o Chandler ainda estavam lá, lembra? O Chris e o Chandler. Sem falar que é aqui que entra uma questão. Ele jogou o Carl pela janela pra salvar ele, pra matar ele só de raiva, ou só pra quebrar a janela? Essa é a grande questão do vídeo. Claro que esse vídeo não foi uma crítica pro Mr. Beast, já que, né, ele tá bem longe desse nível aí do vídeo. Apesar de que, é, vai que chega em coisa perto desse nível aí um dia. Acho meio impossível, mas vai saber, né? Embora eu ache que sirva como uma lição pra quem leva o conteúdo pra coisas muito acima do normal e até se aproxime disso aí. Fica a crítica aí do Mitch Canyon pra galera sem noção. Valeu mesmo por ter me assistido até aqui. Tamo junto e é só o começo. Olha isso, velho. O Mr. Beast comentou. Falso. Eu teria perguntado se ele ia querer o dobro ou nada, com o Tesla indo pra um jatinho particular.